Ajuda, por favor. Bebi demais na noite passada. Eu só me lembro do começo da balada. Alguém do lado, aqui na mesma cama. Nem sei quem é, mas tá dizendo que me ama. Cabeça tonta, cheirando cerveja. O som no talo só com moda sertaneja. Cadê meu carro? Cadê meu celular? Que casa é essa? Onde é que eu vim parar? O sol rachando, já passou do meio-dia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Achei meu carro dentro da piscina. E o celular no micro-ondas da cozinha. DJ mais louco que o padre do balão. Remixando até as modas. Dá um remédio, preciso me orar. Que pelo jeito a festa aqui não vai parar. Chega pra cá, João Neto e Frederico. Deixa com a gente, Munhoz e Mariano. Vamos lá. Cadê meu carro? Cadê meu celular? E casa é essa? Onde é que eu vim parar? Isso, vai. O sol rachando, já passou do meio-dia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Achei meu carro dentro da piscina. E o celular no micro-ondas da cozinha. DJ mais louco. Estamos começando mais um programa Companhia Art Show, e gravado na República Music Hall de Maringá, a casa dos melhores eventos, isso mesmo. E nesse programa vamos curtir 6 matérias. A 10ª festa do Pânico, né, a tão esperada, aconteceu dia 14 de novembro no CTG. Recorde de público total, a galera tá esperando essa matéria e nesse programa vai sair, tá? Então daqui a pouquinho então, a 10ª festa do Pânico no programa Companhia Art Show. Vamos curtir também, sábado passado, aconteceu o Pagomix, isso mesmo, tá? Pagomix na República Music Hall, Grupo Arte Lu se apresentou mais uma vez, show de bola. Daqui a pouquinho então, Pagomix pra vocês também, tá? No quadro Transformação, a Laiane fez a transformação, né, Pânico? E as mulheres estão tentando, estão mandando mensagem, daqui a pouquinho então, a transformação da Laiane, ela que mora em Sarandi, beleza. No quadro História de Vida, semana passada apresentamos uma família que está precisando de uma cadeira de roda e outros itens, né? Nossa equipe ajudou juntamente com os parceiros, daqui a pouquinho então vamos apresentar o quadro História de Vida, tá? No quadro Povo na TV, o Pânico e o repórter Davi, ai ai ai, vida de famosos. Vocês que estão em casa assistindo o programa, quem que é seu famoso, né, seu ídolo favorito? Qual que é o Pânico? O Pânico tá achando que ele tem, né, fãs, né, será? Então, o nosso repórter Davi e o Pânico foram para o centro de Maringá entrevistar o pessoal para saber sobre os seus ídolos, beleza? E vamos reprisar, né, para vocês que pediram, que mandaram e-mail, o Estúdio Show com a dupla Matheus e Cauã. Então essas são as matérias do programa Companhia Art Show, tá? Que está começando a partir de agora. E as nossas dançarinas, né?
todas marcando presença bonitinho. Daiane Fischer, pode dar um close na Daiane Fischer. Isso, a ruiva do programa Companhia Art Show. E também a Cris Polassi de volta. Sempre tá viajando, mas hoje tá marcando presença no programa Companhia Art Show. E quem não fura é o Pânico e o Digão. A dupla que arrebenta. Certo aí, Digão? DJ Digão no comando das mixagens. E o Pânico mais atrapalhado do Brasil. Beleza. Primeiro comercial do programa é a empresa Vidraçaria Douglas. Para você que está construindo, para você que vai reformar, pense bem antes de comprar. Faça seu orçamento na Vidraçaria Douglas, tá? É, box para banheiro, vidros temperados, tá? Espelhos e muito mais. Então, Vidraçaria Douglas, rua Rio Taperuá, número 701. Fone 3023-4393. Em Paissandu tem a empresa da Edson de Som Automotivo. Alô Edson, alô Fabiana, ligado no programa Companhia Art Show. Estamos sempre na parceria do programa, mandando aquele alô para vocês também, DJ Negão, né? E a Edson fica localizado na rua Joana Bolognese, número 130, no centrão de Paissandu. Fone 3244-2318. Então faça seu orçamento, monte seu som personalizado na Edson de Paissandu, beleza? Vamos curtir a primeira matéria do programa? É o Pagomix, que aconteceu sábado passado com o grupo Arte Lua, aqui na República Music Hall. Daqui a pouquinho vai ter a festa do Pânico, a transformação, o Bovo na TV e muito mais, tá? Vamos lá, daqui a pouquinho nós voltamos. Vai lá, DJ!